Dr. Neo Periwinkle Cortex here with this ingenious... Fala galera do canal, beleza? Aqui quem fala é o Cris e hoje finalmente estamos aqui com o primeiro vídeo da série de 25 vídeos comemorando aí, né, a franquia Crash Bandicoot. Então vamos festejar, vamos comemorar todos juntos, né, essa franquia maravilhosa que nos propõe muita diversão há 25 anos. É muito tempo, hein, galera? É muito tempo mesmo. E nesse primeiro vídeo, nós vamos falar justamente, né, do nosso querido marsupial, o próprio, né, o Crash Bandicoot. Nós vamos falar bastante dele, bastante curiosidades. Eu vou estar tirando bastante conteúdo aqui, que é do site crashbandicoot.fandom.com. Então eu vou trazendo o conteúdo deles, transformando em vídeo, imagens, então... Tá aí a fonte, vou colocar depois o link do site deles na descrição deste vídeo e de outros, né, que eu for produzir e tiver conteúdo do mesmo, beleza? Então, sejam muito bem-vindos, né, ao primeiro vídeo aqui de aniversário de 25 anos de Crash Bandicoot. Crash Bandicoot é o personagem titular e principal protagonista da série de mesmo nome. Vive na ilha Ensenio, que foi capturado e evoluído pelo Dr. Neo Cortex. Ao longo de suas aventuras, Cortex é o arqui-inimigo usual de Crash e é sempre derrotado por Crash para manter a paz na ilha. Crash costuma ser acompanhado por seu aliado, Aku Aku, sua irmã mais nova, Coco Bandicoot, e seu irmão adotivo, Crash Bandicoot. Crash, Coco, Aku Aku, I'm grateful to all of you. If it weren't for you, I'd still be under the control of Dr. Cortex. Thank you for believing in me, guys. História. Vamos falar um pouquinho sobre a produção aqui, né? Crash foi originalmente projetado por Charles Zembilas e Jason Rubin e Andy Gavin. E seu nome original era Willy de Wombat, alternativamente soletrando como Willy. Depois de rejeitar as solicitações da Universal Interactive Studios para nomear o personagem com algo mais familiar, né, como Raz, Ruzzles, Reezy de Wombat, a Naughty Dog decidiu chamá-lo de Crash devido à sua tendência, né, de quebrar caixas, né? Junto com o embaralhamento das espécies de alguns personagens para acomodar o nome recém-decidido de Crash. No final, a espécie do personagem Pinstripe, junto com a de seus capangas,
foi mudada de Bandicoot para Puturu e Crash the Wombat para Bandicoot, embora nenhuma mudança de design tenha sido feita em nenhum dos dois. Bom, agora vamos voltar um pouquinho no tempo. O ano é 1996 a 2000. Crash Bandicoot. Crash começou a vida como um Bandicoot simples e normal, vivendo livremente como um animal selvagem nas ilhas Insanity. Ele foi capturado pelo Dr. Neocortex a fim de ser feito o general dos comandos do Cortex, como parte de seu plano maligno para conquistar o mundo. Ele foi multado por Cortex e seu braço direito, o Dr. Nitrous Bill. Com o Envolvo Ray, que lhe deu a sapiência humana e o tornou antropomórfico. Apesar dos avisos de Drill sobre a falta de confiabilidade da máquina, o Cortex então enviou Crash através do Cortex Vortex, uma máquina projetada para transformar Crash em um gênio e fazer uma lavagem cerebral nele para se tornar 100% leal a todos os pedidos do Cortex. A máquina falhou exatamente como o Drill previu e funcionou mal, rejeitando Crash. Isso permitiu que Crash escapasse e corresse solto dentro do laboratório. Cortex correu atrás de Crash tentando capturá-lo, mas Crash começou a correr e foi para a janela, caindo no mar abaixo. Repelindo furiosamente seu fracasso, Cortex começou os reparos para o Cortex Vortex e passou para o próximo candidato para a lavagem cerebral, Tauna Bandicoot. Algum tempo depois, Crash acordou atordoado e perdido na costa da ilha Ensign. Determinado a salvar Tauna e impedir os planos do Cortex de dominar o mundo, ele partiu para uma missão através das Ilhas Umpas e chegar ao castelo de Cortex. Crash logo encontra uma máscara de feiticeiro, Aku Aku, que cuida dele e o protege de vários perigos, e logo desenvolveria um vínculo paterno com Crash. Na aventura de Crash, ele confronta chefes que estão determinados a impedir que Crash passe. O primeiro foi o obeso chefe da tribo, Papu Papu. Papu Papu não era afiliado a Cortex. Ele lutou contra Crash porque Crash o acordou de um cochilo em sua cabana, irritando. Em segundo lugar, estava o canguru insano Reaper Roo. O primeiro experimento fracassado de Cortex que ele havia abandonado em algumas ruínas no topo de uma cachoeira. Em seguida, o Koala Kong, musculoso em um poço de mina. O guarda-costas do Cortex, Prince Type Puturu, veio em seguida, abrindo fogo em seu escritório do Cortex Power, refinaria com sua metralhadora. Depois que Crash o derrotou, Pinstripe acidentalmente disparou contra o gerador de Cortex Power, desligando a produção de energia para o covil de Cortex. O Dr. Nitrous Bruce é o penúltimo chefe, lutou em uma sala de química. Ele tentou lutar contra Crash com suas soluções químicas no início, mas teve que recorrer a engolir a poção ele mesmo, transformando seu corpo no monstro Brill. Após Crash derrotar Brill, uma poção cai no chão de química depois que o Brill é derrotado e incendiando o castelo. Crash foge pelo laboratório e chega ao grande salão, chegando ao fim de sua missão. Finalmente, no final da jornada, Crash enfrenta o próprio Cortex no topo da aeronave de Cortex. Cortex, cheio de raiva, amaldiçoa Crash por arruinar os seus planos, derrotar seus capangas e destruir seu covil. Os dois lutam no topo da aeronave. Cortex dispara rajadas de plasma em Crash em sua arma de raios de sua prancha. Apenas para Crash desviar os raios de volta para o Cortex girando-os para longe. Logo, a prancha de Cortex é atingida por uma explosão de plasma demais.
fazendo a explodir e enviar Cortex despencando, né, em direção ao chão. Crash felizmente se reúne com Tauna no topo da aeronave e os dois se abraçam. O Cortex é dado como morto, mas os gênios do mal são mais difíceis de esmagar do que as baratas.